Ele quer pôr a mão. Cuidado. Talvez tem dom. É perigoso. Muito perigoso. Às vezes na luta você quer desistir. Fala assim, ah, não vou partir para outra. Tem pessoas, irmão, que ele acaba o relacionamento hoje, amanhã já está com outro. Espera esfriar o banco para você sentar nele. Não vai sentando no banco quente, não. Você vai pegar fogo, irmão. Caso mal resolvido, foca na sua vida sentimental primeiro. Hoje ele está com uma, amanhã já está com outra. É como o pastor falou aqui, ó. Não esperar nem esfriar. Tá assim, os crentes tá, tem que dar fogo pentecostal. Não é fogo da carne, não. Eu estou falando isso aqui, não estou julgando, não. Estou falando porque Deus está mandando falar. Amém. Deus. Amém. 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 Vigiar. A Bíblia manda vigiar primeiro, depois orar. Não adianta você subir no monte 500 vezes com ódio do irmão. Não adianta você subir no monte 500 vezes ficar no pecado. Não adianta você subir no monte e não dar dízimo. Não adianta. Roubando o que é de Deus. Posso subir 500 vezes. Um pastor me corrigiu a vergonha. Pastor, você tem que vigiar. Ai, irmão. A gente não gosta que os outros corrigem, gente. Depois eu sentei na minha casa, foquei na palavra. Eu tenho que me concentrar. Eu tenho que pôr na torre de vigilância. Porque não adianta você orar, orar e o diabo te bombardear. Ser fantoche do diabo. Tem crente que está sendo fantoche do diabo. Porque ele ora, ora, ora e não vigia. Vão vigiar mais, viu, irmão? As irmãs, né? Eu que sou solteira, né? Eu também tenho que vigiar. Os irmãos têm que vigiar. Amém? Amém. Tem que pedir Deus, ó Deus, me converte. Todo dia eu peço a Deus. Caráter, porque os crentes agora, a maioria não está tendo caráter, não está tendo atitude. E não está focando no que quer. Não está tendo atitude igual o pastor. É orar, casar e pedir o pai para casar e quer ficar. O crente agora quer ficar. Isso é coisa do mundo. Isso não é coisa da igreja. A igreja adverte isso, irmão. A palavra de Deus adverte isso. É sim, sim ou não, não. Se você gosta, vale a pena casar. Se você não gosta, é preferir ficar sozinho, viu? Em nome de Jesus, eu estou falando isso aqui em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém, irmão? Amém. Glória a Deus. Eis que muito sonha e almeja o que você tem, mulher. Eis que muito olha e fala dessa forma. Eu quero ter o que ela tem. Eu quero conquistar o que ela conquistou. Mas muitos não sabem o quanto você tem chorado. O quanto você tem buscado na hora do Jesus. O quanto você tem subido o monte pelas macrugadas, debaixo de sol e chuva. Debaixo do frio e calor. Eis que muitos falam dessa forma. Eu quero ter a unção, mulher. Se eu tiver mentindo, tu pode dar dois tapas na minha cara. Se eu tiver mentindo, tu pode falar, é mentira. Eis que muito fala dessa forma, eu quero ter. Mas ninguém sabe o que você pagou, o preço que você pagou, o quanto choro você tem passado. Muitos querem entrar na Vanessa, mas não sabe o quanto você tem buscado na natureza. E Deus perto onde você fala assim. Eis que foi esperando. Eis que estou renovando os meus pontos, Deus. Eu não adoro cair a sua, Deus. Quando eu estou, nada é a sua, Deus. Fica com o pão, não adoro cair a sua. Não adoro cair a sua, Deus. Olha o renovo aí, ó. Olha o renovo aí, ó. Que tu me pediu, olha o renovo aí, ó. Olha o renovo aí, ó. Pega aí, meu pai. Olha aí, ó. Olha o que eu compassei, ó. Olha o que eu compassei, ó. A igreja de fé, amém? Glória de Deus. Forte. Aleluia. Amém? Você pode junto comigo dar um minuto de salvas, palmas para o Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia.
agradecer a minha oportunidade. Amém? Estou muito feliz de ter tido essa oportunidade aqui com os irmãos. Os irmãos possam, nós possamos ter a oportunidade de estar outras vezes juntos. Quem sabe, né? Para uma vigília. Aleluia. Glória a Deus. Se me convidar para uma vigília aqui, eu preparo a mensagem de 5 horas aqui. Amém? E não deixe você dormir. Vai tocando aí. Mais uma marca. Eu sou esse pregador que não deixa uma marca. Mais uma marca. Ainda estou lá pregando, pau quebrando, o crente lá babando. Aí você fala: pega na mão desse irmão. Babando o freio aí agora. Aleluia. Ele acaba. Aleluia. Muito feliz mesmo, viu, de verdade. Que esses irmãos continuem orando pela minha vida, pela vida de toda a minha família. Estou incluindo minha família, todo mundo ali, amém? Todos nós, continue orando por nós, em nome de Jesus, nós somos carentes de oração. É um prazer, pastor Cheiro, estar aqui essa noite. Já ouvi falar do senhor, mas nunca tinha visto e conversado pessoalmente. O pastor Jorge, é isso mesmo? É. Jorge, ele está convidado por mim para estar lá no nosso ministério. Eu estou ali com a irmã Brenda, está aí atrás, aí levanta a mão, irmã Brenda. É a vice-líder jovem lá. As organizações da igreja também estão na administração dela lá. E vamos programar para que o pastor possa estar lá contando testemunho. Ele expressou uma seguinte palavra lá que me chamou muita atenção. Ele falou do óculos, que ele está usando o óculos por devido ao que ele fez, né, pastor? E a consequência. Então eu quero ouvir, amém? Eu quero ouvir exemplos, porque a gente precisa aprender, amém? Não é só porque eu tenho que eu preciso aprender. Eu vou na escola bíblica. Tu eu também agora aí não, né? Não. Escola bíblica, tá vendo a escola bíblica? Segunda-feira na segunda. Amém. Piorou. Segunda-feira à noite que é mais difícil ainda. Esse irmão chega cansado, aí vem aquele negócio, aí ele tá aqui muito. Amém, mas ó, os pastores estão parabenizando vocês, hein? Glória a Deus. Tem igreja aí que eu falo isso ao pastor. Fala, Deus. Fala, Joel. É verdade. Então, está parabenizando vocês, parabéns. Só a Bíblia que é isso. Amém? Por mais aqui, Deus abençoa a cada um. Eu não vou dar a mão porque eu vou ficar aqui até amanhã. Estou muito feliz também de ver o Maxion na porta ali. Estou sentindo o Maxion um pouquinho desanimado, ou é a impressão minha? Se eu tiver um pouquinho desanimado, eu vou pedir para Jesus ir aí. Aleluia. Estou sentindo o Maxion um pouquinho desanimado. Ele é um cara muito assim. Ele é pentecostal, sim, quando você é pentecostal. Não, não é presbiteriano não, misericórdia. O senhor é pentecostal. Amém? Aleluia. Glória a Deus. E para me encerrar e estar tá orando para a igreja aqui, eu quero perguntar se essa moça aqui é a líder de jovens. Aleluia. Glória a Deus. Eu estou sentindo isso mesmo. E eu aprendi que líder reconhece o outro. É, meu irmão. Aleluia. Recebe ao seu Como é que eu faço agora? Você botou no dedo sem saída? Eu vou preferir falar, hein? Deus confiou nas tuas mãos. Você pode ser que
também pode ser pastora, a secretária, entendeu? Ela pode ser a líder e também a secretária, ou ela pode ser a líder e Deus vai levantar alguém para ajudar ela. Se Deus levantou a Brenda para ajudar, Deus pode levantar alguém para ajudar ela. Amém? Você é líder de jovem, moço. Seja o primeiro culto de jovem, muitas pastoras. Seja o último culto de jovem aqui. Que esse jovem daqui possa impactar essa igreja toda aqui. Ele não vai caber mais jovem aqui. Aí Deus passou. Vai começar a abrir um outro templo aí. Aleluia! Glória a Deus! Aleluia! Aleluia! Pô, tá tão gostoso aqui que eu já pedi pra igreja ficar de pé 4 vezes. Já falei que ia orar 4 vezes. E tenho certeza que tem irmão que já vai ficar com raiva de mim. Porque esse pregador mandou levantar e eu já sentei, eu tô cansado. Aí eu já pedi uma de levantar. Eu trabalhei ontem. Eu tô cansado, é isso e aquilo. Aí, não, agora eu vou orar. Vai pegar nela aí, né? Agora pode ficar de pé na moto. Glória a Deus. Quem está com fome, seja sincero. Glória a Deus. Sinceridade, eu gosto demais. Quem não está com fome? Está todo mundo com fome. Eu prefiro orar e entregar, pastor. E eu vou começar a ficar com raiva disso aí. Porque crente com fome, eu. Meu Deus do céu. Amém. Mas com toda a sinceridade, igreja, pastor, foi um dos melhores cultos que eu já participei, viu? Glória a Deus! Eu tenho a presença de Deus aqui, eu vi Deus trabalhando aqui. Deus falou, pastor, essa boca comigo, amém? Deus falou, irmã, está vendo o louvor da irmã aí no meu coração? Vovó! Ah. Aleluia! Tem algo para você, irmã? Tu louva, mas Deus, só Deus sabe o seu coração. Só Deus sabe até como você chegou aqui hoje. Mas eu estou entrando com providência hoje na tua vida. Eu vi alguém falando, até mesmo apontando quando você louvava, dizendo que você não ia muito longe. Doido pra te ver prostrada. Olha que forte esse vídeo. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Eu mesmo na palha da cabeça minha, falo porque eu sei que ela é o Senhor. Deus me revela o nome de uma mulher com o nome de Letícia. Aleluia. Querendo ver você parada. Tem inveja do teu ministério. Cuidado. Não é tua amiga. Aleluia. Vou dizer de novo. Deus deu nome até a cor do cabelo. Está trocada. Cuidado em chegar perto de você e dizer assim, ó, sou tua amiga, tô contigo, vamos fazer amizade nova. E outra, é a pessoa que vai aproximar perto da irmã. Esta irmã que Deus me revela. Aleluia, Deus é fiel. Você vai achar, irmã, que chegou para somar. Você vai achar que chegou para fazer a diferença contigo. Mas cuidado, é caveira. Aleluia. O ministério que Deus tem na vida da irmã é muito grande. E esta irmã, irmã, quando chegar perto de você para fazer amizade, tu vai lembrar desse recado de Deus aqui agora. Guarda o nome. Vai chegar para fazer amizade com você. Você vai achar que é tudo perfeito.
é uma cova, uma sepultura. Amiga de verdade, o Senhor já me falou que te deu. Tem pessoa do seu lado que gosta de você. Amém? Tem pessoa do lado da irmã aí, que eu oro pela irmã. Que é amiga de verdade. Mas tem uma aí que vai chegar, que a irmã pisa nesse demônio e joga ele por terra. E a irmã continua louvando. Pedi até a Brenda para pegar o telefone dela também depois e levar a irmã lá no ministério. Amém, irmã? O ministério da irmã, ó. Nossa, Deus do céu. Eu vi o ministério dessa irmã e subindo. E tá travado. Tá travado, pastora. Essa irmã aí, ó. Deus tem projeto para ela, irmão. É coisa pequena, não. Eu não conheço a irmã, não. Mas Deus tem pra irmã CD pra gravar, DVD, cantar no congresso. Esse sonho que tá aí dentro do coração da irmã, aleluia, não vai morrer, não. Aleluia. Por muito tempo você acha que Deus não vai realizar. Ele vai. Aleluia. Ele vai realizar esse propósito que está aí dentro do teu coração. Porque Ele é Deus, Ele pode. Ele é dono do ouro e da prata. Ele faz. Aleluia. Glória, aplauda o Senhor, igreja. Se deixar, pastor. Aleluia. Vamos orar. Sentar de novo. É coisa linda. Glória a Deus. Irmão, quero orar pela tua vida. Deus abençoe o ministério. Deus abençoe cada um dos irmãos. Amém? Foi um prazer estar aqui com os irmãos hoje. Espero que os irmãos tenham gostado da palavra, tenham gostado da minha pessoa. Ora por mim, amém? Eu não sou bravo, não. Eu sou uma pessoa muito carinhosa. Amém? De verdade, suador, brincalhão. Mas na hora disso aqui, aí nós conversa sério. Porque brincar, eu já brinquei lá fora. Amém? Tá bom, seu irmão, vamos orar a Deus. Agradecer que é a minha oportunidade e passar do pastor aqui. Soberano Deus, Altíssimo Pai, ó Deus, em nome de Jesus, Pai, essa noite quero te agradecer por essa palavra, ó Deus, quero te agradecer por essa oportunidade, ó Deus, coloca, Pai, os anjos dessa igreja nas tuas mãos, ó Deus, toda a liderança, todos os jovens, ó Deus, os levitas da tua casa, os obreiros, pastores, pastoras, ó Deus, porque eu sei que o Senhor tem um trabalho maravilhoso neste lugar, ó Deus, muito obrigado por essa noite, ó Deus, quero te agradecer, ó Pai, por essa oportunidade, ó Deus, que através dessa igreja, ó Pai, ó Deus, almas aqui no Grande de Freitas sejam alcançadas, ó Deus, famílias aqui sejam alcançadas, ó Deus, e eles venham entender, ó Pai, ó Deus, que esse vale, essa noite o Senhor trouxe vida, ó Deus, e eles precisam usar a fé agora, ó Deus, e deixar só a tua palavra trabalhar, ó Deus, só o Senhor, ó Pai, trabalhar, só o Senhor fazer, ó Deus, e confiar em ti, ó Deus, porque assim, ó Pai, nós seremos mais que vencedores. Meu Deus, continue, ó Pai, abençoando esse ministério. Deus, quero agradecer por cada um que esteve aqui essa noite, em nome de Jesus Cristo, o nosso Salvador. E você diz amém? Amém. E aplaude o Senhor. Amém? Glória a Deus. Glória a Deus. Vem cá, pastor Antônio, por favor. Vem cá, esposa do pastor. Nós vamos interceder por ele, né, irmão? Porque ele trouxe bênção e ele já está abençoado. Mas nós vamos orar pelo casamento dele, amém? Se ele vem profetizar na nossa vida, nós também vamos profetizar nele, na vida dele. O pastor Antônio vai estar orando, né? Glória a Deus. Amém, igreja abençoada. Estende a mão para esse homem de Deus aqui, amém? Louvado seja Deus. Família abençoada, né? Você vai. Eu creio que Deus vai fazer coisa grande aí. Deus tem muito tempo esse povo. Amém, Jesus. Estende a mão, todo povo que acredita. Senhor, meu Deus e meu Pai, nós clamamos o Senhor. Meu Deus, e apresentamos, ó Pai, nas mãos do Senhor, meu Deus, porque és o Senhor, meu Deus, meu Pai, que está levantando, ó Deus, agora, ó meu Deus, com poder e graça, ó meu Deus, toma o teu servo, a tua serva, meu Deus, Senhor, Senhor, meu Pai, faça coisa grande acontecer na vida deles, nos projetos, ó Pai, na família, meu Deus, a qual meu Pai sonho, meu Pai, de estar constituindo, ó Pai, eu quero dizer que o Senhor, repreenda a inveja, as perseguições, ó Pai, a fúria do adversário, cobre eles com o teu sangue, ó Pai, porque o teu sangue, ó Pai, garante.
garante a vitória. E aonde ele passar, meu Deus, aonde ele for, meu Pai, a tua serva, meu Deus, vai receber a vitória grande para o nome do Senhor ser glorificado, em nome de Jesus, amém? Pode tomar posse da vitória de Deus, amém? Olha aí, Jesus. Amém? Posso passar o Deus rapidinho, irmãos? Amém? Amém, Jesus. Já vou finalizar. Amém? Quando eu estava orando a Deus, Deus mostrava um espírito de sensualidade, meu irmão. Amém? Espírito de pomagia. E isso é demônio. Nós temos que orar a Deus para repreender. Sabe? Espírito de cobiça. Isso é demônio. Sabe? Pedir a Deus para jogar por terra esse mal. Amém, Jesus? Porque Deus é Deus que repreenda o mal. Quem crê que Deus é Deus que repreenda o mal? Estende a mão para o céu, amém? É só orar repreendendo esse mal, em nome de Jesus Cristo, amém? Porque o que é seu é seu, o que é do irmão é do irmão, o que é irmã é da irmã, amém? Quando você vai decomissando, meu irmão, Deus não agrada. Amém, Jesus? Porque os nossos olhos são lâmpada, né? O nosso corpo, se os teus olhos foram bons, todo o teu corpo também vai ser bom, meu irmão. Se for trevas, amém? Senhor Deus e Pai, eu oro, Senhor meu Deus, agora, apresentando a Deus cada vida, meu Pai, em nome de Jesus Cristo. Olha aí, Deus de poder, aleluia, meu Deus, na oportunidade a profeta você já viu. Meu Deus, aleluia, aleluia, Jesus. Deus está falando comigo, meu irmão, viu? Deus vai te honrar você. Eu vejo um projeto muito lindo de Deus na tua vida. Deus fala comigo que vai te usar fortemente na obra. Eu vejo uma unção extraordinária sobre o teu ministério. Deus fala comigo, prepara, porque algo novo, algo grande, Deus coloca no teu ministério. Eu sinto como um anjo de Deus agora. E está cumprindo você agora, minha irmã. Olha aí. E a presença de Deus te toma. E a glória de Deus toma da calabácia. Nesse momento agora, olha aí. Vai recebendo a presença. Vai recebendo a glória. Porque Deus te enche com esse Espírito Santo, meu Deus, é para tuas forças na place de conde que face o requeria sebe de vacierme, meu Deus, te reveste agora, minha irmã. Olha como a glória de Deus subir de vacierme, olha como a presença de Deus te tornou maior. Olha aí, meu Deus, recebe agora, recebe o poder de Deus na tua vida, mano, dizer o Senhor. Levante a mão, minha irmã. É você, levante a mão, por favor. Sabe o que Deus está falando comigo aqui? Estou eu quebrando a inveja contra a vida dela. Sebe de comandará. Na subdicai. Recalabai. A Bíblia nos chama a atenção. Isaías capítulo 10, verso 27. Que a unção de Deus, ela quebra o jugo. E o jugo da inveja que estava travando o teu ministério, a partir de hoje, não vai mais. Porque meu Deus te cobre. A unção de Deus, olha aí. Se eu sou homem de Deus, o que está em mim vai passar para ti agora. E você vai receber. Recebe agora. Mais unção de Deus. Agora. Minha irmã, toma posse, viu? Minha irmã, levante a mão para o céu. Você de blusa vermelha. Sabe que falaram dessa maneira, assim, orar e falar dessa maneira. Deus quebra ela todinha. Isso é oração de feiticeiro. Porque Deus se aleluia, quem quebra o vaso é Deus. Mas eu vejo uma pessoa orando, quebra ela toda. Com fúria de você. Meu Deus, fala comigo que está quebrando as orações contrárias. Porque tem pessoas que não gostam de você e queriam te ver mal. Mas a mão de... Olha aí. O racacierga lá vai. Mas a mão de Deus te cobre agora. E repreende a fúria do diabo. Repreende essa perseguição. Sebe de conta lá.
Sicobandarabia. A mão de Deus te cobre agora. A sebe de Cobante ergue e te reveste com unção nova, repreendendo a fúria do diabo, repreendendo toda a perseguição. Neplace de conta calabás. Como é que é, Jesus? Aleluia. Levante a mão para o céu, igreja. Levante a mão para o céu. É, meu irmão. Tem gente aqui que pensou agora dessa maneira, senhora. Por que que não para? Ô, meu irmão, se você quiser parar, pode me dar o microfone. Eu não consigo me doutor para entregar nada. Não. Você está achando que é. Meu Deus do céu. Você está achando que eu preciso, meu irmão? Não preciso, não. Mas é delicado. Mas a presença de Deus está aqui, tá? Você pode tirar o microfone, pode tirar o som. Eu quero que você tire a presença de Deus. Subir de Copa Urabacaia, profeta, uma unção nova desce sobre a tua vida lá, pastor. Uma unção nova desce hoje. Um novo Deus da subicaia. Porque o Espírito Santo de Deus te trouxe aqui hoje. Por causa da sede de caia. Porque uma nova unção Deus derrama. Uma presença nova. Uma nova massa de conto ergue. Meu Deus está te enchendo hoje. Recebe agora. Recebe uma nova unção. Recebe agora mais de Deus. Recebe agora mais presença, dona cai com a dona calavai. Meu Deus, aleluia, Jesus. Mais presença de Deus, profeta. Deus está te renovando aqui agora. Meu Deus está te enchendo aí hoje. Meu Deus, aleluia, meu Pai. Meu Deus, eu vejo um som forte tomando a igreja agora. Levante uma pessoa, toda a igreja. Toda a igreja. Toda a igreja. A mão de Deus está nesse lugar. A glória de Deus está nesse lugar. Ah, serve de é. Meu Deus, aleluia, meu Pai. Serve de cá. Minha irmã, eu vinha tentando te parar, viu? Mas Deus fala, é, mas Deus fala comigo, não para não, minha irmã. Não para não, porque quem levantou foi Deus, o homem não para. O diabo não para. Ao céu, a subiricária. A lá, placa, a banda, não para não, sabe? Porque o unção de Deus, ela garante. A unção de Deus, ela garante. Ela garante, meu Deus. Deus está quebrando a inveja, viu? Subiricobambarábia. Toda inveja contra o teu ministério. Tem pessoas que andam com você, não mostra. Tem pessoas que caminham com você, não mostra. Mas a mão de Deus te cobre hoje. Te cobre. Hoje, te cobre hoje, o Neva serve de copando na batalha e te confirma a bênção e te confirma a vitória. Levante a mão para o céu, toda a igreja agora. Levante a mão toda a igreja para o céu. Quem crê que a presença de Deus está aqui hoje? Quem crê que a glória de Deus está aqui nesse lugar?